cenário. Olá. Bom dia. Eu tenho para compartilhar com vocês um resumo de ações que realizamos em 2022 para a comunidade. Como referia Alejandro no discurso de abertura, nós estamos muito felizes de que em 2022 tenhamos podido voltar à presencialidade completa. Em maio estivemos em Cali, na Colômbia, com o nosso evento LACNIC 37, que foi um evento híbrido, e também em Santa Cruz de la Sierra, Bolívia, em outubro, que foi nosso evento LACNIC 38, LACNOG 2022. Estes dois eventos foram muito bem recebidos por nossos participantes. Em maio, tivemos 1.132 participantes, reunindo os presenciais e virtuais. E em outubro, 888, então, em torno de 1.000. E para nós é muito importante o que vocês, participantes destas reuniões, nos contam quando acaba a reunião sobre como foi sua experiência, o que acharam disto, como vivenciaram a reunião, como sentiram os conteúdos. E o que vocês veem aí em círculos é o resultado da pesquisa de satisfação de ambos os eventos, ambos com valores muito altos, 94% em Cali e 98% em Santa Cruz de la Sierra. Isso é muito importante para nós, para pensarmos os próximos eventos, porque aí reunimos informações que nos dão os participantes presenciais e virtuais que estão vivenciando isto. Por outro lado, continuamos trabalhando na capacitação, nosso campus online. O campus tem evoluído muito nos últimos anos. De fato, aqui na tabela da direita, no gráfico da direita, a evolução da quantidade de alunos que passam a cada ano pelo campus. Em 2022, de fato, tivemos 7.600 alunos entre as 22 edições dos cursos que temos online, que abrangem em assuntos técnicos básicos, mais avançados, e cursos como a introdução à governança da internet. Em 2022, acrescentamos 5 novos cursos à oferta de capacitação no campus. O primeiro foi de introdução à governança da internet em inglês, que só era feito em espanhol, agora também é em inglês. Gestão de informações digitais em pesquisas, LES. O curso básico para a criação e gestão de CCIRT, são tópicos de segurança esses dois. Bases do DNS, instalação e configuração moderna e um curso de routing básico. E como eu contava, o campus continua a crescer. E além de crescer no que diz respeito à quantidade de alunos e de cursos, em 2022 lançamos uma coisa sobre a qual estávamos trabalhando já fazia um tempo, que são as especializações. O que são as especializações em operação de redes? É um esquema de capacitação organizado por níveis para que as pessoas que queiram realizar uma visão completa de algum desses três tópicos possam fazê-lo e ter uma certificação do LACNIC. Essas três especializações estarão voltadas para diferentes tópicos. A primeira é a operação de redes ISP, a outra é a operação de redes campus e a outra é a operação de redes data center. Já temos os cursos à disposição para esses níveis, já foram disponibilizados no nível básico, intermédio, médio e avançado. E para quem quiser mais informações, saber como fazer todo este caminho da especialização, podem se aproximar do stand do LACNIC e fazer suas perguntas. Ali teremos Sandra e Mariela, que poderão lhes contar bem
Como é este caminho e como podem obter essa certificação em alguma destas especializações? Além disso, temos um serviço de webinars. Os webinars abrangem diferentes tópicos ao longo do ano. No ano passado, foram 14 webinars em 10 tópicos diferentes, com uma participação bem alta nesses âmbitos, de 1.600 pessoas, 30% mais do que em 2021. É importante destacar que a maior parte destes webinars tem tradução simultânea e transcrição para facilitar a acessibilidade para que possa abranger toda a nossa comunidade. E esses webinars depois ficam gravados e são disponibilizados no site do LAGNIC. E no ano passado, de fato, tiveram um alto nível de visualizações. Tiveram em torno de 2 mil visualizações das informações que guardamos. Esses são espaços que temos todos os anos e no site do LAGNIC. E vocês podem consultar o calendário dos webinars para 2023. Além disso, no ano passado tivemos um momento que foi muito emocionante, que foi a entrega do Prêmio Trajetória. É uma iniciativa que realizamos a cada 2 anos e é uma iniciativa que procura premiar pessoas que tiveram uma longa experiência e deixaram sua pegada na nossa comunidade. No ano passado, recebemos 16 nominações. Essas nominações, elas vêm da comunidade, isso é muito importante. A gente faz um chamado aberto e qualquer pessoa da comunidade pode candidatar alguém que acha que deve receber o prêmio. Essas nominações são revistas por um júri que estava composto no ano passado por Alejandro Guzmán, Carolina Aguerre, Christian Fraherty, Max Larson, Bernadette Luiz, Leno Vitale e Lito Ibarra. E quem ganhou o prêmio foi Harmut Glasser, quem contribuiu ativamente no fortalecimento do modelo de governança multi-stakeholder, tendo um papel fundamental na consolidação de organizações regionais como o Comitê Gestor do Brasil e o desenvolvimento institucional do NIC-BR, e também fez parte da diretoria do LAGNIC por muitos anos. A entrega do prêmio foi em outubro em Santa Cruz de la Sierra, em Bolívia. E esta aqui é uma inovação, uma coisa nova, com a qual estamos trabalhando desde 2022. É um projeto de colaboração efetiva para a pesquisa aplicada. O que é isto? O projeto procura gerar acordos com universidades ou centros de pesquisa da região para que possamos trabalhar em colaboração, o LAGNIC, com essas instituições para o desenvolvimento e fortalecimento da pesquisa aplicada na região. No ano passado, iniciamos uma primeira fase, onde fizemos um levantamento de questões técnicas e para gerar assim para casar tópicos do LAGNIC, instituições, mapeando instituições acadêmicas que trabalharam nos mesmos trabalhassem nesses mesmos tópicos que nós trabalhamos. Mapeamos no total 44 universidades da região em 16 países diferentes. Identificamos 24 grupos de pesquisas, de pesquisadores. Depois de ter feito este trabalho, fizemos entrevistas estruturadas para saber como iríamos realizar esse trabalho. E como resultado disso, no ano passado, estabelecemos 5 acordos com universidades da região em colaboração no desenvolvimento das pesquisas e também com o Nanivio Stick, com um dos nossos programas para a partir de mentoria de mulheres técnicas. As universidades com as quais estamos trabalhando neste momento, com as quais assinamos, temos Tec de Monterrey, a FURB do Brasil, a Universidade de Palermo na Argentina, Universidade de Montevideo no Uruguai e Universidade dos Andes na Colômbia. Essas 5 pesquisas serão apresentadas no Fórum Técnico do LAGNIC neste evento. Então, convido a todos para participarem, para assistir e ver e se aproximar das equipes que trabalham sobre esses assuntos. Também queria lhes contar como foi o resultado do programa FRIDA. FRIDA é nosso programa de apoio financeiro para iniciativas que fomentam a internet aberta, estável e segura. É uma iniciativa do LAGNIC já de 19 anos, quase a mesma quantidade de anos que o LAGNIC. E é um programa
baseado em candidaturas, nós fazemos um chamado público, que está, de fato está aberto neste momento, para projetos que trabalhem, podem apresentar projetos que trabalhem em três tópicos: estabilidade e segurança da internet, conectividade e acesso à internet, internet aberta e livre. Em 2022, foram selecionados quatro trabalhos. Entregamos quatro subvenções a trabalhos de estabilidade e segurança, dois para conectividade e acesso e dois para a internet aberta e livre. E o que eu queria lhes contar é que, como trabalhamos em acordos com universidades e centros de pesquisa para a pesquisa aplicada, também procuramos maior participação do setor acadêmico nesses espaços. E no ano passado tivemos um aumento importante na quantidade de universidades que se candidataram para a FRIDA. Também tivemos um aumento importante na quantidade de candidaturas que recebemos na categoria Estabilidade e Segurança. Isso também estamos fomentando já faz vários anos para poder chegar e apoiar mais diretamente os assuntos que sabemos que são de interesse para a nossa comunidade. Bom, e para concluir, eu queria lhes contar uma coisa muito importante, que é um processo que fizemos em 2022, que foi uma revisão do Código de Conduta e uma consulta pública sobre este assunto. Talvez vocês lembrem terem recebido uma enquete, um formulário para responder essa consulta. Em 2022, fizemos um processo de revisão do código por uma consultora externa especializada em questões de ética e compliance. A consultora, com essa revisão do código, fez algumas sugestões de coisas que deveríamos ajustar para melhorar, para abrangermos questões importantes e também acertando alguns aspectos que a cada ano devem ser melhorados. Isso foi realizado na modalidade de enquete fechada e fizemos por meio de dois instrumentos. Uma enquete, a enquete foi sempre a mesma. Um dos canais foi para os associados pelo Milagnic e a outra num formulário aberto disponível para as pessoas da comunidade que não são sócios. No total, recebemos 172 respostas, com uma média muito positiva no que diz respeito às respostas favoráveis às alterações que tinham sido colocadas pela consultora. E o código de conduta foi atualizado. Agora vou lhes contar os itens atualizados. Já foi disponibilizado no site do Lagnic. As atualizações realizadas foram os quatro tópicos da consulta, que é incorporar o uso apropriado das instalações como uma das condutas esperadas para todos os participantes de espaços de eventos presenciais, suspensão preventiva para o réu, no caso que for necessário, ampliação da apelação para eles. Isso, o processo não incluía, e ampliação do comitê de ética, que hoje tinha três membros e agora vai ter mais dois. Outras alterações ou ajustes que fizemos do ponto de vista jurídico e de ordem foi a incorporação de uma escala nas ações que já existiam, estavam descritas com assim, gravidade baixa, média e alta, o limite é a confidencialidade, a incorporação de assédio sexual entre as condutas inaceitável. É isso tudo o que eu queria lhes contar e fico por aqui alguns minutos caso vocês tenham alguma pergunta. Bom, também pode me encontrar no Coffee Break e nos corredores a qualquer momento. Muito obrigada e aproveitem bem a semana. Obrigada, Laura. Laura, muito obrigada.